Salve, salve família Palmeiras, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje um cenário um pouco diferente, porque creio que logo vamos ter novidades no meu cenário. É uma novidade que eu acho que vai agradar muita gente aí. Bom, galera, antes de mais nada, se inscreva e deixa aquele like pra fortalecer, tá bom? Bom, eu quero falar hoje de um caso aqui, de uma negociação que... A negociação em si não me preocupa. O que me preocupa é a negociação que o Palmeiras tem tido e tem perspectiva de ter aí dos nossos atletas. Antes que alguém fale, ah, mas você tá falando de um jogador do Corinthians. Sim, para a gente ter como parâmetro e base dos nossos atletas. Então vamos lá. Tem um jogador do Corinthians que inclusive até foi muito bem contra nós esse ano no Campeonato Paulista, que chama Carlos. E esse Carlos tem 21 anos e foi vendido para um time da Itália da segunda divisão, chamado Monza. Bom, um time da segunda divisão da Itália não deve ter pagado muita coisa, né? Pois é, torcedor. Esse time da segunda divisão da Itália pagou 4 milhões de euros por Carlos. Só que não foi por 100% do passe, não. Foi por 40% do passe. Conclusão. O Corinthians angariou 25 milhões de reais apenas vendendo 40% do passe de um jogador de 21 anos. E a gente tá aí cogitando vender o Patrick de Paula por 15, 16, 17 milhões de euros. 80% ou 100% do passe pro Benfica? Não, tá tudo muito errado. Eu resolvi fazer esse vídeo aqui justamente porque é uma crítica construtiva. Já venho falando bastante isso daí de várias gestões passadas do Palmeiras, que sempre vendeu muito mal. Não é culpa de presidente ou diretor, mas eu acho que a gente tem que mudar isso. Porque hoje, qualquer jogadorzinho do São Paulo, os caras conseguem vender por muito dinheiro. E do Palmeiras, não. Qualquer jogadorzinho do Corinthians, eles estão conseguindo vender por muito dinheiro. E do Palmeiras, não. Do Santos, a mesma coisa. Tudo bem, né? Formou muitos atletas aí, os meninos da Vila, ultimamente. Mas que tal a gente virar a chavinha e começar a dar um pouco mais valor para as nossas cifras e principalmente para os nossos atletas da base? Vendendo um pouco mais caro, porque é o que merece. Porque nós temos jogadores muito superiores aos dos demais. Ou vocês vão achar que esse Carlos, que é um bom jogador, mas que vale mais do que um Patrick de Paula? Porque se a gente somar aqui, 40% dele foi vendido por 4 milhões de euros, 80% seria 8 milhões de euros. Você acha certo um jogador desse valer tanto e um Patrick de Paula, que é uma realidade já tão grande, valer tão pouco? Segura um pouco mais, Palmeiras. Não só o Patrick de Paulo, mas alguns meninos da base. Porque, principalmente ao Patrick, uma convocaçãozinha para a seleção brasileira e o preço dele triplica. O próprio Felipe Melo disse isso. Se hoje ele tá valendo 40, se hoje ele tá valendo 30, acho que o Felipe Melo falou, amanhã, indo para um time europeu, ele já vale 60. Então vamos valorizar. A gente sabe que, claro, nossa moeda não tem valor, nosso futebol é menosprezado em questão de negociação, mas vamos tentar negociar melhor, porque os outros negociam muito melhor que a gente. É isso aí, galera, um ótimo sábado. Logo menos aí a gente volta, eu vou tentar fazer um pré-jogo, mas o pós-jogo tá confirmado, tá bom? Um ótimo sábado, um abraço e tudo de bom.